Em diversas pesquisas realizadas em relação a saneamento, Porto Velho sempre se destaca, mas como uma das piores capitais do Brasil. Os índices de coleta e tratamento dos esgotos na capital é muito ruim. O serviço de coleta de esgoto atinge menos da metade da população. E o que é pior, a perda de água no processo de distribuição é mais de 70%. Um desperdício sem igual no país. E na realidade, o que fica é apenas o descaso e o desprezo com a população de Porto Velho. E a pergunta é como resolver esse problema. Nós temos aí 300 mil pessoas, mais de 300 mil pessoas, sem saneamento, sem água tratada e sem esgoto tratado. Isso é uma situação que precisa ser enfrentada imediatamente. Nós vamos sentar com o governo do estado, vamos conversar, vamos sentar com a Caerd, nós vamos construir um modelo que atenda as pessoas de Porto Velho e que atenda também os funcionários da Caerd. Eu não tenho absolutamente nada contra a Caerd, não é essa a questão é que pessoas estão morrendo pela falta de saneamento básico, o índice de mortalidade infantil, que são de crianças de 0 a 5 anos em Porto Velho, é o maior das capitais amazônicas, das capitais da região norte. Nós não podemos concordar com isso e continuar inertes, vendo este quadro de coisas que aí está. Vamos dar o empoderamento, isto é, prestigiar o servidor, manter os quadros técnicos, os bons pratas da casa dentro da administração, e vamos fazer a tarifa social da água, que já existe. São algumas centenas hoje que são contempladas, cerca de 200 famílias, 300. Uma tarifa de R$ 2,50 e a água vai chegar na residência do porto-velhense. Para isso temos que interligar, temos que fazer o nosso papel enquanto administração municipal, interligar os pontos da tubulação da Caerd com as ruas da cidade de Porto Velho. E principalmente também pegar e colocar as adutoras nos nossos reservatórios para captar água, porque infelizmente hoje só tem passado o vento e olhe lá nas tubulações de toda a cidade.